Além das marcas no seu rosto, havia mais alguma coisa na sua aparência, senhorita Burton, que fez com que suspeitasse que Andrew tinha AIDS? Bem, ele estava emagrecendo e parecia muito cansado às vezes. Mas como ele trabalhava muito, mesmo assim eu achei que havia algo errado, sabe? E é muito difícil de acreditar que eles não tenham notado que não estava acontecendo nada. Protesto. Responda apenas a pergunta. Já sentiu preconceito na Wyatt Wheeler? Já sim. De que jeito? Bem, a secretária do Sr. Wheeler, a Lydia, me disse uma vez que o Sr. Wheeler não gostava dos meus brincos. É mesmo? Parece que o Sr. Wheeler achou que eles eram muito étnicos, foi essa palavra que ela usou, sabe? E ela disse que ele preferiria que eu usasse algo que fosse menos vistoso, que fosse menor e que também fosse mais...